sabia que existe uma lei com normas específicas para definir limites para coleta, guarda e tratamento de informações pessoais? Estamos falando da Lei Geral de Proteção de Dados, ou simplesmente LGPD, que coloca o Brasil ao lado de mais de 100 países onde há normas específicas para proteger esses direitos fundamentais garantidos pela Constituição Federal. A norma está em vigor desde 2018 e, desde então, as organizações públicas e privadas estão se organizando para atender às exigências da LGPD. E o MPF também está empenhado nessa missão. Quer saber como o MPF está atuando para garantir o respeito à Lei Geral de Proteção de Dados? Acesse mpf.mp.br e fique de olho nas nossas redes sociais. Atraso na obra de duplicação da BR-101 no Espírito Santo causa prejuízos aos usuários. Depois de ação civil pública do MPF, justiça determina que concessionária terá que pagar multa e a Agência Nacional de Transportes Terrestres terá que reduzir a tarifa de pedágio.